Oi pessoal, aqui quem fala é Sela CatKill e eu vou jogar um jogo novo, o nome dele é Staxel. É quase igual ao Minecraft. Eu vou aqui criar um mundo. Gatinha, vamos lá. Gatinha, mundo da gatinha. Sim, é assim mesmo que a gente vai fazer. Eu tinha aquele mundo lá porque eu só tava testando pra mim ver mais ou menos o jogo. E é um jogo novo. Não é dessa época, mas é um jogo novinho. Pouco novo. Vamos fazer, é claro, nossa skin. Já tá feita aqui. Essa skin aqui, basicamente essa. E só vamos entrar mesmo. Tchau. É aqui, mais ou menos, muito fofinho, né? Pazinha, coisinha, né? Olha que bonitinho, gente. Dá pra gente sair, olha. Aqui vamos conversar com a moça. Eu já sei tudo que ela tá falando. Se vocês quiserem ler, você pode ler, tá? Pra mim se mexer. Tem um moço ali, ele entrou. Essa musiquinha é muito legal. Então vamos seguir ela, a Xuxinhas. Parece muito a Chiquinha. Mas ela não é a Chiquinha, ela é uma quase. Mais ou menos uma cópia da Chiquinha, mais ou menos, né? Vamos lá ver o que que essa moça tá falando. Tá bom, vamos lá falar então com esse carinha aqui, ó. Da casa. Olha que bom. Gatos ou cachorros? Oh, meu Deus, que decisão. Eu não sei se eu escolho gato ou cachorro, que eu gosto dos dois. Vou escolher um. Sim. Deus, que coisa ótima. Que bom. Nossa, muito obrigado, senhor. Estou me sentindo muito mais alegre agora. Vamos lá, moça. Vamos lá, então. Supermercado. Parece um carro, gente. Tão rápido que eu sou. Entrei, posso. Uma semente. Olha que bonitinha, gente. Coisa fofa. Vamos lá na casa
na minha casa, a gente foi pra minha casa. Pra onde a gente tá indo, moça? Aqui é a minha casa? É, tá bom, né? Aqui é a minha casa, então. Ai, aqui. Será que a minha casa é tão longe do vira-lixo, hein? A minha casinha vendo as coisas. Tá bom. É isso aqui. A gente tem que achar um lugar bom aqui. Eita, que lugar bonito, meu irmão. Que bonitinho. Vamos plantar então aqui. Que bonitinho. Isso, muito bem. Pra nossa cabeça tá tudo bem, então. Pra me regar. Olha aí. Ganha dinheiro. Me deu dinheirinho. Vamos regar minha planta. Então, todos os dias a gente tem que regar, então. Senão ela morre. Mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Estiquinho. Ai, assim eu vou botar a plantinha de tanta água que eu dei pra bichinha. Ai. Ah, ah. Vamos lá. Cheiro. Tô, já tô bilionária aqui, né? Pra levar pra ele. Vamos lá levar pra ele, então. Entendi, eu não entendi por quê. Gente, eu tenho que lembrar o caminho de casa também, né? É onde tem esse moço esquisito. Eu já vi esse jogo, então. Se vocês quiserem ver o mapa, é o M, tá? Então não se preocupe que o M te ajuda. É entre essa casinha amarela e esse treco grande. Então, vamos lá. Aqui, pegar pro moço. Ô, moço. Tá bom. Vamos ver quem está aí, né? Cadê? Aqui. Ah, é o moço do supermercado. Então vamos rápido. Zoom. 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 Nossa, pulei duas borboletas. Que coisa mais linda. Zoom. Zoom. Cadê o moço? Ele sumiu, ah não. Pra gente entregar isso aqui. Vamos pensar disso, tá bom. Não tem problema não. Me ficou feliz, eu estou feliz também. Então... vamos lá. Parece uma criança pulando por as cadeiras, por tudo. Acho que tem uma bolsa aqui. Ah, tô...
que pra ela tá bom. Tá bom, vamos entregar a carta pra ela então. Zum! Tem uma abelha rainha, que coisa fofa! É a coroinha! Ai, que bonitinha, seu choco! Não lembro onde é que eu fico. Aqui, ó. Zum! Nossa, parece uma criança arteira, né? Meu Deus, eu penso uma doida correndo pra virar ali. Acho que tem um homem na minha casa. Esquisito. Tá bom. Cadê meu bichinho? Ele falou que tava com ela. Tava escondendo meu bichinho. Ah, meu Deus. Coisa fofa. Olha que abraço. E pra gente apertar só o E com o T, A, B. Aqui tá tudo aqui, tá tudo aqui. Ai, que coisa bonitinha. Ai, eu vou quebrar um matinho. Tirar os matinhos, que tá muito mato. Isso aqui tá muito mato. Aqui, como é que eu quebro? Teco, é com teco. Vamos deixar essa pedra pro outro. Vamos lá, vamos botar. Já que eu boto. Ah, a gente desliza com uma bolinha do mouse. Vou botar aqui. Ai, que fofura! Foi explodir de tanta fofura. Gatinho, deixa eu te ver. Ela tá um pouquinho séria, né? Gatinha, você tá um pouquinho séria, né, filha? Tudo bem. Ela tá com fome, tadinha da bichinha. Ai, que coisa fofa. Ai, ela é minha. Dá um nominho pra ela. Ah, vamos lá. Que tal a Alice? Ah, Alice. Foi. Alice, meu bebê frio. Ai, que coisa fofa. Vamos conversar com a moça. Você deixa a mamãe falar com a moça? Deixa. Deixa. O que eu faço com isso aqui? Isso aqui eu bebo? Tem como beber isso? Tem como beber isso aqui? Que bonitinho! E pra ver o nosso personagem é um X. Ai, como eu sou fofa! Que isso brilhando aqui? É vagalume? Não me diga que é vagalume. Filha, você tem que ver isso aqui. Ai, que coisa fofa esse gatinho. Ele é um pouco sério, mas é lindo. Essa fofinha. Ai, que coisa linda. Eu vou deixar ela aqui fora mesmo. Se chover, ela vem pra dentro de casa. Essas fofinhas. Ai, eu
rosto. Vamos miar de novo. Ah, miado fofo. Carinha dela dá um monte de miadinho quando ela tá feliz. Carinha dela de feliz. Ai, que bonitinha. Que coisa fofa. Você segue a mamãe, ela segue eu. Quietinha aí. Mamãe, o que ela quer que a gente faça, pelo amor de Deus? Alice, não atrapalha. Pra botar isso, a moça pediu, filho, pra gente botar isso aqui no, na flor que ela vai crescer. Gente, que pote grande. É um potão enorme. Só botar. Que mentira, não. Ela ficou pra gente ficar de olho nas mercadorias. Tá bom. Come, come, tem como comer. Nossa, filha, a mamãe pode comer isso aqui. A mamãe não vai comer porque a mamãe não quer e ela quer vender as coisas. Nossa, filha, que coisa mais bonitinha. Tá bom, a gente, ela falou pra gente entregar uma carta. Depois a gente entrega. Tudo bem, seu ovinho linda, maravilhosa. Ai, que coisa linda. Deixar a cartinha. Tem como deixar a cartinha aqui? Não tem como. Eu quero deixar a cartinha aqui em cima. É como deixar as coisas, mas a cartinha não tem como. Por quê? Ah, você. A minha tá. A Ana. A Alice tá sem comida, coitada. Ai, que guarda-roupa fofo. Gente, quando eu fui, eu lembro que tinha uma coisa muito legal que eu descobri que. É assim, ó. Você pega isso aqui, pega todas as caixas, não vende elas, jeito nenhum. Teia de aranha não vem nada, né, filha? Pega todas as caixas, todas. Até as que tem com, até as que tem vela. Deixa as velinhas aí no chão. Todas as caixas, você pega todas elas. Ai meu Deus, quebrei um bloquinho. Boto. Quebra todas. Todas as caixas. A caixinha caiu. Tudo bem, meu amor? O que que aconteceu? Você é bonitinha. Ai, que coisa fofa. Ela me seguindo, né? Mamãe tá tirando as teias de aranha. Nossa, eu tô destruindo um pouquinho da casa aqui, né? Mamãe tá tirando as teias de aranha. Fria. Tá bom. Você pega e vai botando. Que incrível. E dá certinho pra tampar os dois buracos. Aí você pega o guarda-roupa e bota ali sem problemas. Aí pra rodar é com a bolinha do mouse, nunca esqueçam, hein? Então vamos comprar as coisas, meu linda. Você fica de aguarda aqui pra mamãe? Fica. Tchau, mamãe já volta. Sua fofinha. Ela vem atrás, que coisa fofa. Acho que ela vem atrás mesmo, né? Vai, vai vir atrás. Aí a mamãe precisa comprar comida pro bebezinho dela. Ela foi embora. Ela não vem mais que isso. Tá bom. Vamos comprar ração pro meu bebê. Ai, que coisa fofa. Eu não posso me distrair com isso. Tem roupinhas. Aqui, moça. Isso aqui é.
Tem comida de vaca, comida de galinha aqui, comida para pets. R$ 100. Comprar 5. Bastante, mas... né? Ai, eu sou o Pitcha. Oh, que bonitinho. Ah! Aí. Tem bonitinho as coisinhas aqui também. Por que a gente não pega? Não pega ninguém. Ninguém liga muito, não, né? Vamos pegar. Tchau. Vamos conversar um pouquinho com o pessoal aqui, né? Ai, vamos vender essas duas coisas aqui, a pedrinha. Ai, ela falou pro pessoal botar aqui e clicar. Que bonitinho, rabanete, dá pra vender, dá pra vender. Cadê a menininha que eu vi, que eu falei que era bonitinha? A gatinha, cadê ela? Ali, ó. Ela sempre tá com uma varinha na mão, eu sei que ela é pescadora. Ela brinca, ela é muito fofa. Ela ficou feliz. Tá bom de me conhecer. Tchau. Ria. Tchau. Ah, deixa eu lembrar o caminho de casa, pelo amor de Deus. A casa. Minha casa. Cadê? Essa gatinha tá lá, a casa é pra cá. Parte dela. Ai, que coisa fofa. Será que eu não compro mais nada, não? Amanhã eu compro. E dá pra dormir nas camas também. Então não se preocupem. Aqui só nesse problema só não aparece monstro. Ainda bem. Ai, que coisa fofa. Vem pra mamãe, não? Não, não, não. Vem com a mamãe. Isso, já tá anoitecendo, Alice. Vem, Alice teimosa. Vem. Tem comidinha, mamãe. Trouxe comida pro neném. Vem. Ai, ela é muito fofa mesmo. Ela não acabou ainda não. Vem. A mamãe te dá um monte de comida. Tá, tchau. Ai, eu tenho que cortar isso aqui, né? Vamos guardar a somzinha dela. Só bonitinha. Ai, ela é muito fofa. Tem como dormir já? Tem como dormir? Isso aqui são dicas. Se vocês quiserem ler, se vocês instalarem o jogo. Tem que comprar, né? Todo jogo, assim, tem que comprar. Como eu consertar as janelas? Será que tem como a mamãe consertar as janelas? A mamãe vai descobrir hoje. Vem, filha, vem. Não medinho, não. Vai papá, vai comer. Sua bonitinha. Mamãe vai trabalhar. Conhecer mais aqui, vamos lá no supermercado. Vamos lá, o moço indo pro supermercado. O que eu compro? Semente. Aqui também vende comida pros pets. Kit para... depois eu compro isso. Vou pensar. Isso aqui é para quando a gente tiver vaquinha. Daqui a pouco a gente ganha as vaquinhas. Assim não tem como a gente ganhar vaquinha. Isso aqui é o leite da vaquinha que ela nos dá. Tem as coisinhas, mas não tem a poção lá de crescimento de teco. Ela também falou que é bem caro. Vamos comprar esse lindo. Isso aqui, qual é mais barato? Isso aqui é bem baratinho. Tem mais alguma baratinha aqui? Isso aqui
Também a baratinha. Pouco baratinha. Cara, cara. Consigo. Ah, não. Isso aqui dá pra comprar. Tá bom. Eu tô com pouco. Nossa, eu tô com 20 dólares. Então vamos gastar energia pra pegar um monte de coisa pra vender então. É que eu gastei muito com bastante. Bastante coisinhas. Bastante sementes. Agora a gente vai ter que recuperar todo o nosso dinheiro de volta. Pra cortar as árvores, acho que a gente. Ah, é pra gente cortar a árvore, a gente precisa de um machado. Com a mão não, tá? Cadê ela? Não tô vendo ela. Ah, ela tá aqui fora. Oi, bonitinha. Tá, mamãe. Que coisa mais linda correndo. Plantar bastante semente pra gente ficar com bastante ouro. E cada uma compra 6, né? Vamos recar todas. Tá bom. Ok. Cadê? Ai, já saiu a bebezinha. Ai, que coisa. Ai, ela é muito bonitinha. Cai, tá? Mamãe tem que pegar bastante coisa pra mamãe ganhar dinheiro. Você vem comigo? Pedra pra vender tudo. Que, como é que pega? Ai, come on. Mamãe tem que ganhar um ponteiro. Aqui saiu tudo pra fora aqui. Me arrumou. Tem um bicho graveto. Eu queria pegar. Corre pra pegar aquele treco de bichinho. Corre, mamãe, já volta. Gente, eu vi o bicho graveto. Claro que eu vou comprar aquela redinha. Mas antes vamos ter que vender as coisas pra nós ganharmos dinheiro. Fica aqui, pronto. Caixas. Barris. Essas pedrinhas. Ganhei bastante dinheiro. Vamos lá. Compra a retinha. Compra. Que tá aqui, ó. Não é tão caro assim. Corre. Ai, meu Deus. Corre que meu bebê tá me esperando. Filha, a mamãe tá chegando. Maravilhosa. Vem. Vem, filha, vem. A mamãe vai capturar o homem, o menino graveto. Vem. Vem, corre, filha, corre. Olha que coisa fofa. Peguei. Eu consegui. Grande. Nossa, como é grande esse bicho. É bem grande, hein?
só tem como pegar esses bichinhos agora? Tem como pegar os bichinhos, filha. Que bonitinho. Capturar bichos agora, filha. A gente ganha dinheiro mais fácil. Parece um galinheiro, né? Tudo bem, bonito. Eu vou caçar mais bicho pra vender. Vozinha linda. Marrom. Parece que as marrons são as mais fáceis de encontrar, né? Tem duas azuis aqui. Tem mais bicho pra mim pegar? A abelha rainha. Vamos vender. É isso mesmo, a gente vai e vende. Ah, só que a lume fofo. Bicho graveta quanto? Tem uma bicho? Tem a abelha rainha. Gente, eu quero comprar essa buchinha fofa. Mas é bem carinha. Sim, eu consigo comprar ela, mas é muito cara. Amanhã eu quero que a gente ganhe um potinho. Vem, meu amor, vem. Ah, você é muito fofa. Se a mãe pegar isso aqui pra vender, que tal? Ele não quer te machucar, filha. Pode ganhar um bom dinheiro com isso aqui, filha. Mas a mamãe vai deixar uns 8 aqui em casa. Vou conseguir vender 8, quer dizer. Vem, filha. Você tem que, vamos ter que voltar pra casa, meu amor. Já tá anoitecendo, minha princesa. Fura, vem. Que bonitinha. Não sei se dá pra trocar. Vem.
estamos. A gente é o terceiro dia. Agora é o quarto dia. Nossa, bonitinha, gente. Já corto com energia já. E minha filhinha também, né, meu amor? E ela come, né? Tem que ser rápido pra ela não me seguir. Eu não quero que ela me siga. Eu quero que ela fique lá quietinha. Na casa. Eu só vim pegar isso aqui pra ver se eu consigo um bom dinheiro. Eu consigo com certeza um bom dinheiro, sim. Ai, essa moça aqui. Ela tá feliz por me conhecer. Isso é muito bonitinho, gente. Essa sainha mudou tudo em mim. Essa roupinha. Muito fofa. Ai, essa blusinha aqui que eu tenho, eu ganhei. Então não tem. Eu acho. Se essa moça dá pra me roubar isso aqui de você. Não dá. Aqui não. Posso abanar tudo, moço. Ai, que lugar bonitinho. Quem que é pra entregar essa carta? Que é pra ele? Não sei pra quem que é pra entregar essa carta. Fora de ouvido. E ele é um menino normal, pelo que eu tô vendo. Menino, deixa eu. Ele usa uma voz tão diferente. Deixa eu falar com ele. Olha, tem umas coisinhas pra nós capturar. E tem meu dinheiro. Tem dinheiro. Tá um pouquinho aqui atrás. Duas nozes, três grilos, duas borboletas. Tá bom.
Tá bom, pelo menos dá pra gente ganhar um ponto de cheiro com isso. Eu acho. Nossa, tô indo muito rápido. Eu vou me entregar as coisinhas menores. Primeiro. Conseguimos mais dinheiro. Uma borboletinha. Que bonitinha. Chique. Tem meu bicho, não. Está tudo fome. Tudo fome. A gente comprar uma picaneta pra pegar as coisas. Picaneta. Vamos ver que dá pra quebrar pedra agora. Vamos lá em cima. Que lugar grande. Eu tenho pedra. Mas não pode nem não. Eu não consigo receber pedra. Que linda essa florzinha! Como plantar ela de volta? Não! Que bonitinha. Quanto é? Sonho. Pedra. Tá bom. Ai, eu já ia esquecendo de regar as plantas. Regar as plantas é mais divertido. Legal. Né? Já estão crescendo. Que a gente ganha muito dinheiro, muito mais fácil. Pensamos. Já tá anoitecendo. O que a gente pode fazer? Não tem muita coisa pra mim comprar, não. Só isso mesmo. Só pra mim vender o bichinho mesmo. Vamos mudar pra casa.
chato, tem que comer também, isso aqui. Tá bom. Dia 4, então ontem era o dia 2, certo? Minhas coisas aqui. Isso aqui vai até o dia 3. Do sol. Tem que fechar essa grade, né? Fechar ela. E a gente quebra. Me senta no vaso. Ah, dá pra me sentar no vaso. Isso é descarga. Aqui é pro... Bota essa casinha aqui. Deixa. Olha, gente. Então, gente, eita, peraí. Tá, tá chovendo hoje, peraí. Então, gente, hoje foi o vídeo de Stexel aqui no canal. Se vocês quiserem mais, comentem nos comentários que eu vou fazer mais vídeos de Stexel aqui no canal. Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, falou!